Lusitânia Expresso, Rádio Voz de Alenquer, às terças, entre as 20 e as 21. Agora, agora, tu és um cavalo de corrida. Olá, então, muito bem-vindos a mais um Lusitânia Expresso. Esta terça-feira, dia 23 de março de 2021, Rádio Voz de Alenquer, 23.5, 100.6 FM, ou Rádio Voz de Alenquer online. Lusitânia Expresso todas as terças. O melhor da música moderna portuguesa, o passado, o presente e o futuro. E vamos já de seguida avançar para mais uma novidade neste programa. Da Beira Baixa, uma banda street punk com integrantes dos Taberna e Mata Ratos, são os Labrego. Vão lançar um disco novo, Granite Cordibus Vestidos, este ano. E temos aqui em advance o tema Will Never Go Away. Fica então com o João Brego. Sim, então o João Brego, a banda Street Punk da Beira Baixa, como eles se apelidam, vão lançar um disco Granite Cordibus Vestidos em 2021. Ficamos com o tema Will Never Go Away. Lusitânia Expresso, curvas e contracurvas na música moderna portuguesa.